Looking out a dirty old window. Outside the cars in the city go rushing by. I sit here alone. As Patricinhas de Beverly Hills. Distribuição Network. Versão brasileira. VTI Rio. Você deve estar perguntando, isso é algum tipo de comercial de creme hidratante? Mas pra falar a verdade, eu acho que tem uma vida bem normal pra uma adolescente. Quer dizer, eu levanto, escovo os dentes e escolho minha roupa pra ir à escola. Vista-me, não combina.